Estou no plano piloto aqui passeando, vim agora da Torre de TV, estou descendo agora para a Esplanada, para a rodoviária, né? Porque hoje tem um dia comemorativo especial para todo mundo que luta por uma causa. É para a LGBT, sei lá, essas coisas. Aí eu tô indo para lá para ver a galera bonita, galera gostosa, passei um pouquinho, pudesse beijar para todo mundo, mas vou estar lá junto só para poder ver a galera, pular um pouquinho, dançar e tomar cervejinha, né? Porque a gente não é de ferro e esse calor, e solzão, é do sol. Já chegamos. Calma, calma, eu tô gravando. E aí, Bruno, suas expectativas? É beber e dançar, brincadeira. Pedindo uma vaia para André Valadão, Silas Malafaia, Nicolas Chupetinha e todos os fundamentalistas. Meu nome é Guilherme, eu faço parte de um movimento chamado Evangélicos pela Diversidade. Nós estamos aí há mais de 5 anos levando a palavra do amor, da inclusão, da diversidade, dizendo para todo mundo que Jesus nos criou dessa forma e que Ele nos ama do jeito colorido que nós somos. Eu queria estar falando do amor e a gente está falando do bem. E eu queria estar aqui com os meus amigos da CR e os meus amigos da Arena Church, para deixar eles falarem sobre o trabalho lindo que eles estão fazendo. Siga a gente lá, Evangélicos _ no Instagram. Quando alguém vier falar coisas difíceis. Yeah.
Já pode ir embora qualquer coisa.